99 na floresta. Gom, gom, gom. Eu não sei jogar essa porra. Colete árvores. Quebra não essa porra. Sem nem jogar essa porra. Eu nem sei jogar isso daqui, pessoal. Eu tô aprendendo a primeira vez a jogar. Ó, já peguei primeiro nele. Já. Eu vou aprender com a minha irmã essa porra. Ó. Eu acho que a primeira coisa melhor fazer é botar negócio, né? Madeira até segunda de massa. Tem? Ou sim? Tainá, me escreveu como comida quando já Ah, mas me colocou madeira. Ah, pelo menos essa daqui não ia gostar. Só não sei jogar isso daqui não. Cadê? Me mandei que é só essa volta de como jogar. Segunda, meu irmão, você tá Ninguém tá? Pode ficar aqui, só na primeira. Ó, tem que pegar um pé de Aqui, ó, pegou um pé de coelho. Um pé de coelho. Eu sei nem que nada é isso. Não, pode ser. Mas quem não sabe pra que serve um pé de coelho, eu também não sei. Eu sou nova pra você jogar essa coisa. Mas, por que eu não tô dropando madeira, né? Oxe, não tô não, não. Já viu ela dropando? Ai, ela desceu. Eu vou lá pegar ninguém, eu não mandei ela ficar presa lá. Acabou a primeira noite. Ó. Não joga toda de madeira como é que eu fiz. Ó, não pegue a lanterna nem o bom martelo.
Selocione o saco. Porque... Pessoal, quando pegar o pé de coisa já vai nele. Pega a madeira e muda. Mas é bom pegar. Pega. Eu vou pegar. No começo não parece ser bosta nenhuma. É muito bom. Também pega esse bicho aqui. A fonte de alimento não é uma das melhores. Ah, que mapa dele, entendeu? Ó o lobito. Eu tô com fome. Corre. Ó, tô caminhando. E se eu tiver a voz de homem, mano, eu peguei bosta. Aqui é só comida, Ah, não. Pessoal, como parece na vida real. Eu vou parar de correr. Está chegando. Eu vou ficar aqui até a terceira vez. E depois eu vou fazer um vídeo da segunda e a terceira vez. Eu ainda vou ter que editar esse vídeo e fazer tudo. Eu vou ficando por aqui. E já vou fazer aqui pra você. E o próximo vídeo vai ser legal mesmo. Eu acho que então esse foi o primeiro vídeo e bora pra dica.